Olá, turminha! Bom dia, crianças lindas! Olha só, mais um dia de muita alegria e hoje eu trouxe uma história muito legal. Mas antes de começar a história, vamos falar para essa história que dia é hoje? Vamos lá? Hoje é. Depois da terça-feira vem a. É, ontem foi terça-feira. Depois da terça-feira vem a quarta-feira. Vamos cantar assim, ó, bem animado, ó. Cantemos felizes a canção do dia. Hoje é quarta-feira, dia de alegria. 7 dias a semana tem. Quando um se vai, o outro logo vem. Domingo, segunda-feira, terça, quarta-feira, quinta, sexta-feira e sábado! Quarta-feira é dia da semana. E como eu sou bacana, eu gostei de estudar. Dó, ré, mi, fá. Viva as crianças que vão estudar. Dó, ré, mi, fá. Viva as crianças que vão estudar! Muito bem! A hora da história já chegou. A hora da história já chegou. Tra-la-la-la, bem caladinho. Tra-la-la-la, vamos ficar. Tra-la-la-la, bem caladinho. Minha boquinha eu vou fechar. Vai, fecha assim. Para a historinha eu escuto. Tá. Manda na boquinha, manda na boquinha, manda na boquinha, fechou? Fechou? Olha só, que história legal eu trouxe hoje para vocês. Uma história, olha só, que maravilha! O que será que tem aqui nessa história? Vou dar uma dica para vocês. Tem coisinhas para comer. Que maravilha! Deixa eu pegar essa história aqui. Com licença, bem rapidinho. Deixa eu mostrar aqui para os nossos alunos o espaço ativo. É a história Delícias e Gostosuras da Ana Maria Machado. Essa escritora aqui, ó, ela adora crianças. Faz muitas histórias legais para vocês. E olha só, o que é que eles estão comendo, hein? Que delícia, olha só. Eles estão comendo o quê? Olha, brigadeiros. Brigadeiros. Tem mais o quê? Bolo. Que delícia, realmente, né? Delícia e gostosuras. Vamos lá? Era uma vez. A história vai começar. Presta atenção, tá? Cisadora passa a noite lá na casa da avó dela. De manhã, logo que acorda, toma mingau com canela. Se o Henrique vem cantando, se o Nicolau quer mingau, já sabe que vai ouvir. Traz logo a colher de pau. Nossa, gente, vocês estão percebendo? Essa história tem palavrinhas que têm um som parecido. São as rimas. Vamos brincar com as rimas. Vai percebendo aí, tá certo? Olha, como na história dos ursos, pode estar frio ou bem quente, mas é sempre uma delícia que enche a barriga da gente. Depois vem café com leite e torrada com geleia. Às vezes tem ovo frito, não é uma boa ideia. Delícia. E agora? Pô, pai gosta de comer espinafre, puff doidinho por mel. E tem quem adore repolho, feita a mãe da Rapunzel. Mas uma coisa eu garanto, disso eu tenho bem certeza, a Isadora e o Henrique são loucos por sobremesa. Quem aí gosta de sobremesa? Hein? Eu adoro. Deixa eu ver passar assim. E olha só. Lá vem a avó da Isadora com seu samburá na mão.
Ela disse que está trazendo empadinha de camarão. Ai, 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 minha azeitona. Ai, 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 minha empadinha. Quem foi que te pôs a mão sabendo que tu és minha? Gostando? Que legal essa história. Esse milho amarelinho cabe aqui na minha mão. Papagaio come milho, quem não come é gavião. Cheiro bom de carne seca na panela de feijão. Eu já estou com muita fome, que nem o Dom João Ratão. Ai, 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 que legal. Olha, se eu fosse Branca de Neve, não comia tal maçã, mas não ia resistir a um quibe de hortelã, pois eu prefiro salada com tomate bem vermelho. Assim eu fico mais linda quando me olhar no espelho. E agora, o que será? Brincam, correm, vêm cantando. Vou para casa, agora eu vou. E o mate gelado que havia era pouco e se acabou. Olha que legal. Não para as rimas, né, gente? Presta atenção nas rimas, tá? Faz um suco de mamão, de melão, de melancia. Bem doce, sinhá, bem doce, sinhá, bem doce, sinhá, Maria. Olha que delícia. Eu adoro. Quem nunca comeu melado quando come se lambuza? Quem nunca corta com a faca se confunde quando usa. Eu enrolo o macarrão no garfo bem apertado, mas às vezes escorrega e eu fico atrapalhado. Eu adoro macarrão. E agora? Presta atenção. Pra que essa boca tão grande? É pra comer o bolo melhor. De coco ou de mandioca, quero o um pedaço maior. Abre a boca e fecha os olhos. O avô dos meninos diz: surpresa de chocolate, cada um fica feliz. Diz feliz. Olha, muitas rimas. Vamos lá, continuando. Olha que legal. Festa. É uma festa de aniversário, é uma grande comilança. Vamos todos ir andar, vem um monte de criança. E agora, gente, olha só. João e Maria acharam lá no meio da floresta a casa de chocolate, que agora é bolo de festa. Floresta, festa, né? Mas não tem bruxa nenhuma. Dá pra comer inteirinho. Com pipoca e brigadeiro, cachorro quente e cajuzinho. Inteirinho, cajuzinho. A Isadora comeu três cachorros de uma vez, mas só comeu as salsichas, senão não comia três. Vez três. O Henrique pegou os pães, recheou logo com queijo. Depois abraçou a irmã e ainda ganhou um beijo. Perceberam aí? Queijo, beijo. Ó, beijo. Beijo para vocês. Que legal essa história! Cheia de rimas e de delícias e gostosuras. Qual foi a gostosura que apareceu aqui, que é da sua preferência? E aí, hein, meninos, meninas? Apareceram aqui muita comidinha gostosa, né? Muitas delícias. Qual a sua comida preferida? Fala aí pra tia Fabi, hein? Aqui na historinha, apareceu azeitona? Apareceu azeitona. Lá no comecinho da história, tinha azeitona, né? Tinha mais o quê? Olha só, azeitona, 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 azeitona. Lembra que a gente brincou com a letra do alfabeto? Vamos lá, quem lembra? Azeitona. Azeitona começa com a letra. Qual é a letra que começa? Azeitona, o mesmo do ativito. Começa com a letra
Muito bem. Ah, a de azeitona. Ó, o A para você. A de azeitona. Apareceu um negócio lá na história. Delícias e gostosuras. Que eu gosto muito. Muito, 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 muito. Eu tomo todas as manhãs antes de ir para a escola. Para ficar mais forte ainda. Um pouquinho mais inteligente. Com a memória legal. Começa com a letra L. Tem no café da manhã de vocês também. A segunda letra é a letra E. Lé, lé. Muito bem. Leite. Olha só. Começa com a letra L. Olha. Letra L. Muito bem. Também lá tinha um negocinho amarelinho. Delicioso. Você pode comer ele cozido ou assado. Pode comer ele na canjica. Dá pra fazer muita coisa gostosa com ele. Quem sabe o que é? Dá pra fazer pipoca. Começa com a letra. Começa com a letra M. M de milho. Milho. Delícia da nossa história. Tinha um milho lá bem gostoso. Tinha também, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu lembrar. Uma letra. Com essa letrinha aqui, ó. A letra E. É lá da nossa escola, né? É de escola, é de espaço. É também de. Lá, igual pro pai. Quem foi? Que comeu com a letra E. Comidinha preferida do papai. É, vamos lá. Espinafre. Muito bem, infantil 5. Que maravilha. Vocês são nota 10. Que legal. Nossa historinha incrível de hoje. Só que, quando a tia Fabi tava lendo, em alguns momentos, tia Fabi foi, ó, reforçando para vocês perceberem melhor algumas palavrinhas que rimam com a outra, né? E olha só, na história tem muitas palavrinhas que estavam rimando umas com as outras. Canela, condela, mingau, com pau. Tinha mais o que lembra aí? Vou pegar aqui umas. Olha só, já falou. Pau rima com. Que gostoso que a mamãe faz. A tia Fabi acabou de falar. Algumas crianças tomam, né? De manhã. Eu adoro. Também, eu gosto muito. Começa com a letra M. Termina com esse sonzinho do pau. Au. É o mingau. Mingau. Pau. Também lá na historinha, em outra palavra aqui. Duas palavras também que rimam. Camarão. Camarão rima com mão. Camarão, mão. E também, olha só. Feijão. Feijão rima com ratão. Feijão, ratão. Então, olha só, tem muitas rimas que vocês também podem criar. Deixa eu dar aqui um exemplo. O João, o meu amigo João Vitor. João rima com. Pensa aí, infantil 5, vai, pensa. João rima com pão, melão. Mamão, feijão. Muito bem. Deixa eu pegar aqui, deixa eu ver. Minha amiguinha Isabela. Isabela rima com. Vamos lá pensar. Isabela, panela. Isabela, panela.
Olha que legal, gente! Quantas rimas maravilhosas a gente viu aqui hoje nessa história. Mas olha só, lembrando, lembra aí, pensa no nome dos amiguinhos, pode ser nome de comidinhas, objeto. Tenta pensar em rimas, tá certo? E aí vocês me contam depois uma rima bem legal que vocês pensaram, tá certo? Vou dar uma outra dica. Rafael, pastel. Olha só. Vocês vão pensar numa rima bem legal, tá certo? E depois vocês vão me contar que rima foi essa que vocês pensaram. Como eu disse, pode ser com o nome dos amigos também. Dá uma olhadinha na atividade que tá aí na agenda eletrônica para vocês estarem fazendo junto com a família, tá certo? Convido o papai e a mamãe. E já já eu tô aqui de volta. Um super beijo e até o nosso próximo encontro. Beijão, turminha! Adoro vocês. Até a próxima!